Olha, mas não deu nem um minuto. Ó, o Jurandir pegou um pouco de brasa daqui. Então, ele pegou um pouco de brasa daqui. Olha lá. E ele vai... Olha lá. Ele vai queimar algumas coisas ali. O lixo, né? A parte. Olha lá. Ah, Jurandir, olha. Mas não deu 5 minutos. Você pegou a brasa e já foi. Você pegou a brasa e já foi. Ah, claro. Não deu 5 minutos. Pra você ver, né? Olha! Gente do céu. Deixa eu vir pro lado de cá, senão... Não, acho que é pro lado de cá que eu não tenho que vir, que tá vindo pra cá a fumaça. Eita, Jurandir! É isso, gente, olha lá. Ô, Jurandir, cai folha, hein? Você tá queimando folha e vai cair mais folha. É. Olha lá. Aqui o nome daqui é, sabe o que é? Trabalho, Trabalho. trabalho. Nossa, gente do céu, ó. É aqui que eu não posso ficar, porque é aqui que tá vindo O quê? o mato. Eu tenho que ir pro seu lado aí, ó. Meu lado tá pegando é fogo. Nossa. Olha, quanto mais folha, mais cai folha. Pronto. Eu tô fazendo isso pra poder ele não pegar na folha e ir pro outro lado, sabe? Claro, você põe pra ficar só ali, né? Proteção Lógico. Ô, Jurandir, e esse daqui também, ó? também. Tem outro aqui atrás também, ó. Olha lá, gente, é isso, ó. Olha lá. O Jurandir faz essa parte aqui, ó. E ele joga terra e mais folha ao redor para não alastrar, lógico, ele vai ficar de olho, né? Já jogou o papel? Tem que jogar o papel aí dentro, filho. Ô, Jurandir, joga aí. Pera aí. É que eu tô filmando e ao mesmo tempo... Ó, gente, isso daqui é um monte de papel que eu tenho que queimar. Sabe o que é esses papel aqui? É aqueles papel... Ô, Jurandir, joga aí pra mim. É os papel que vem o endereço, sabe? Eu não jogo... Tá lá em cima? Quem? Eu não. Não, é o vizinho. Esses papel aí é papel de endereços. Sabe quando você compra alguma coisa online? Então, esses papel é tudo papel de endereço. Eu não gosto de jogar no lixo, que às vezes um espertinho, né? Pega seu endereço e, sei lá, pode fazer maldade. Eu queimo aquelas partes da carta que vem endereço, aquelas partes do saquinho que às vezes vem no correio. Eu queimo a parte só que tá o endereço. Joga o saco todo, Jurandir. Depende daquele saco. Ô, Jurandir, caiu um aqui, hein? Vou ter que pegar. Mas aqui não tem problema. Não, não, aqui, ó, caiu bem aqui. Aí depois ele pega. Vai sujar a natureza, vai ter que pegar. É isso, gente. Eu queimo esses pedacinhos de carta, de envelope, de saco, sacola que vem, às vezes no correio com o seu nome, endereço, eu queimo. Não sei como é que você faz, se você rasga direitinho, mas eu acabo queimando. Ali, Jurandir, ó. Tem um bem ali, ó. Eita, cuidado aí com a fumaça, sai daí. Aí, gente, olha lá. Ô, Jurandir, daqui 2 semanas tem um monte igual, né? É. Certeza. É trabalho, hein, gente? É trabalho. Olha. É trabalho. Jurandir, está vendo essa planta aqui, ó? Eu achei que era essa hospedeira aqui que você tinha colocado lá. Não, aquela eu comprei. Olha essa que Essa é de bonita. árvore, né? Mas você tá vendo que bonita? É, bonita, Ela mas parece aquela que você mas comprou e você- colocou no É, parece ela. lago. Se der pra arrancar ela, a gente arranca pra ver, mas não acho que não dá não. Mas você viu que Da outra vez- bonita? daquela outra vez eu arranquei, ela morreu. Ah, essa hospedeira é muito bonita. Agora? Como é que eu vou tocar fogo ali? Onde você quer?
Onde você vai fazer? Esse daí já foi, ó. Pronto. Pega lá do fogão, Jurandir. Pegue daí não. Jurandir vai pegar uma brasa ali, gente. Ele quer pegar uma brasa dali. Cuidado! Ele quer pegar uma brasa dali, ó. Olha lá onde ele quer ir, ó. Ele quer ir nesse montinho aqui pequeno. Olha lá, tá vendo? Pronto. Só assim foi. Será? Vai ter que ficar de olho agora nos dois. Ah, pegou. Oxi. Mais um montinho de folha. Aí, ó. Por isso que tem que tomar cuidado com as bitucas de cigarro, essas coisas, né, Jurandir? Ou uma coisa assim, na cidade ou em algum lugar que você não tá vendo, vira um fogaréu. Isso aqui a gente tá fazendo, mas a gente tá olhando, a gente fica olhando até apagar. Aí, ó. Ali também já tá quase no fim, ó. Olha lá. Já foi, acabou. Hã? Aí, ó. E esse daqui já pegou. É isso. Aquele lá de cima não, né, Jurandir? Aquilo lá é lenha pro fogão, né? É lenha pro fogão e pra tirar aqueles bancos dali de baixo. Isso. É banco. É, aquele lá não, gente. Aquele lá não, viu? Só as folhinhas aqui, ó. Tem que rastrear tudo isso aqui ainda. Não, Jurandir. Não, porque daqui 2 semanas vai estar tudo igual de novo. Daqui 2 semanas vai estar esses montes tudinho aqui de novo, ó. Tem que estar tudo limpinho, né? Jurandir, Fica... descansa aí. Não vai rastelar agora isso aí, não. Deixa isso aí. É isso, gente, ó. Aí, fica limpinho, Fica lindo, ó. Ah, mas é tanto de árvore que tem. Você quer ver tudo limpinho? Venha pra aqui fazer. Pra roça. ajudar. É Quer pra ver tudo roça. bonitinho? Venha pra aqui fazer. Pode participar. Cadê o povo, né, pra vir? Comigo. Cadê o povo pra vir, Jurandir? Vem comigo. Que dá tudo certo. Guardar minha ferramenta. Guarda suas ferramentas. É, gente, ó, pra manter limpinho assim, ó. Dá trabalho. Dá bastante trabalho, ó. Tá vendo? Mas é isso. E aí aqui já tá, ó, precisando varrer. Ixi, deixa eu juntar a cada 15 dias, senão ninguém aguenta não. Senão vai ficar escravo, refém do trabalho, aí não. Larga assim um pouco, ó. Depois rastela. Depois faz isso aqui, ó, tudo certo, acabou. É isso. Mais um dia de tarde. Mais um dia de tarde aqui na roça.